Namastê, meus amores, sejam muito bem-vindos ao Quantic Desperte. O seu despertar começa aqui. Quero agradecer a presença de vocês em mais essa tarde de sexta-feira, final de semana aí iniciando, e trouxe mais uma vez, atendendo a pedido de vocês, o nosso amigo, irmão Henrique. Gratidão, namastê! Olá, boa tarde Paula, boa tarde a todos. Mais uma vez junto aqui, para mim é sempre um prazer seu convite e vamos embora, né? Vamos trocar mais uma vez. Bora que bora, e vamos falar de um tema que tá todo mundo passando por diversos altos e baixos aí, diversos sintomas em todas as áreas, pessoas que trabalham em centros espíritas, pessoas que trabalham com a internet, pessoas que trabalham com a espiritualidade de uma forma geral, estão passando por diversas coisas no corpo físico, sensações. Eu tenho recebido muitos depoimentos, inclusive eu tô bem gripada também. Então tá todo mundo aí passando por diversas coisas e hoje o Henrique veio mais uma vez nos enriquecer com mais e mais conhecimento, para a gente ficar mais tranquilo, entender que isso faz parte de toda uma mudança que está acontecendo, não só no planeta, mas nos nossos corpos. Então, vai ser uma tarde aí super rica de informações que todos nós precisamos aprender. Gratidão, Henrique, mais uma vez, seja muito bem-vindo. Vou pedir para que todos vocês que estão chegando agora já vão deixando o like para o YouTube entender que é um conteúdo relevante, começar a entregar essa live para o maior número de pessoas. E, claro, compartilhe a live também com o máximo de pessoas que você puder, nos grupos de Telegram, WhatsApp, Facebook, para trazer todo mundo para aprender um pouco mais nessa tarde maravilhosa. Gratidão, Henrique, estou contigo aqui nos bastidores. Qualquer coisa, pode me chamar. Gratidão, irmão! Tá bem, gratidão. Então, muito boa tarde, sejam todos bem-vindos. Então, antes de entrar aqui, de vir aqui para o estúdio com a Paula, eu até tava dando uma olhada nas energias. Peguei a ressonância Schumann, alguns outros parâmetros e nós estamos novamente com ela lá no alto, né? Estamos com 77 Hz. O que já indica que as energias devem estar atuando em todo mundo nesse exato momento. Já desde ontem, hoje, provavelmente vai seguir atuando. E eu vou explicar daqui um pouquinho para vocês o pós essas energias todas também. Então, mais uma vez, gratidão e vamos lá. Para começar, o que seria propriamente dito a ressonância Schumann? Tá? Ela é o espectro eletromagnético do nosso planeta. E o que que acontece? Então, usando termos mais simples da gente abordar, é como se fosse a aura do nosso próprio planeta. Assim como nós comentamos em outras oportunidades, nós estamos fazendo a nossa ascensão, então nós ficamos variando a nossa vibração. Ora estamos um pouco melhores, ora estamos um pouco mais baixos, mas a nossa ressonância, a nossa energia também fica fazendo essa oscilação. Então, o planeta também faz isso, até por ele ser um organismo bioelétrico assim como a gente. Então, a ressonância Schumann, ela dá parâmetros para a gente ver como que está a aura do planeta. Então, alguns dias atrás, nós observamos muitas entradas energéticas, entradas de flashes solares, né, de classe M até classe X, que entraram. Depois disso, começa essa integração energética, tanto pela gente quanto pelo planeta. E essas energias, elas começam a fazer as modificações no nosso próprio sistema. Isso começa a nível de corpos sutis e vai descendo até que essas sensações chegam no próprio corpo físico. E com o planeta não é diferente. Então ele também vai, nós vamos monitorando junto nisso tudo os sismos, os terremotos, também os vulcões, o comportamento que eles têm.
Então, além disso, nós também temos as tempestades solares, que também estão atuando nesse momento, mas as energias que vêm do Sol central, Alcíone. Então, tudo isso causando grandes impactos em todos os organismos vivos aqui no planeta. Então, hoje, propriamente, que a ressonância ela está bem alta, como a imagem aqui está mostrando, deu 70, 77 Hz, ela cravou, não faz muito até. Porque se você olhar nesse gráfico, você vê que é recente aquele clarão branco que tem ali. Então, nós já entendemos que a energia entrou valendo. Isso foi, não faz, não sei a hora certa, tá, que isso aconteceu, né, Paula? Mas não faz muito tempo, não. Então, pode ver que tem outros flashzinhos de luz ali branco um tanto antes também. E essas energias elas vão chegando diretamente na gente. E como que tudo isso, a gente já abordou em algumas outras lives e tudo mais, sobre flashes, sobre energia, sobre a ressonância Schumann propriamente dita, mas como que isso vai atuando no nosso corpo? Como que isso vai, que sintomas vai trazendo? Como que a gente vai se sentindo? Eu vou primeiro citar alguns mais comuns, depois, Paula, se você quiser, pode mostrar também alguns outros, o pessoal também comentar alguns outros sintomas, mas eles vão começando por tonturas, enjoos, cansaço, sono, muito sono, também noção de espaço-tempo, as pessoas perdem essa noção de como se tivesse muitas vezes deslocado do tempo linear e dentre outros, você vai sentir também esses sintomas em alguns órgãos, tá? Alguns órgãos no corpo físico. Algum tempo atrás a gente falava muito sobre o intestino. Quando essas energias ficam altas, o intestino muitas vezes tende ou a trancar ou a soltar. E vale a gente pegar um outro parâmetro que muitas pessoas estão abrindo agora. O processos de, vamos chamar, purificação, processos de ajeitamento, ajustamento de bexiga e rins, tá? Então, talvez algumas pessoas já estejam apresentando ou apresentaram durante a semana passada, pouco antes, cistites e também infecções urinárias. Isso tudo tem ligação direta com essas energias. Aqui também comentaram, né, irritabilidade altíssima, sim, dor de ouvido, sim. Eu vou explicar daqui a pouco todos os canais, mas como que essa energia ela vai andando ali, vai atuando, tá? Então esses são os principais sintomas, mas nós vamos ter mais uns quantos, tá? Também um outro fator bem importante. E até lá no meu canal, o pessoal está cobrando que eu prometi e ainda não consegui gravar um vídeo explicando sobre o chakra umeral. O chakra umeral, ele geralmente é o chakra onde a energia tranca. E com toda essa movimentação energética acontecendo nos nossos corpos, vai começar a trancar para muitas pessoas o chakra umeral. Então eu prometi lá gravar um vídeo sobre como dispersar a energia no chakra umeral, só que eu não consegui. Eu até estou em viagem, tá? Estou em viagem e foi a primeira vez que eu fiz uma viagem com o Pedrinho, sem a mãe dele junto, e foi tenso. Foi tenso a noite, foi tenso tudo mais, mas nós estamos aí. Então, não consegui gravar esse vídeo também em função da viagem, mas o chakra umeral, para quem não sabe, ele é atrás da nuca. Tá? Não bem aqui onde é que eu tô com o dedo, um pouco mais para baixo, tá? Um pouco mais para baixo. E a energia ela tende a trancar nesse chakra, tá? Eu quero gravar um vídeo explicando como dispersa a energia, mas você vai precisar que outra pessoa disperse para você, tá? Dando passes dispersivos, tá? Tô fazendo até com a mão aqui lá atrás, fazendo essa movimentação, mas eu gravo um vídeo depois explicando isso bem certinho. O que que acontece, né, pessoal? Conforme a energia ela vai entrando,
ela começa a entrar no, nos nossos corpos sutis e vai descendo. Então, nós já explicamos também sobre os corpos. Vai chegar em determinado momento que ele começa a chegar nos corpos que lidam com o nosso sistema mental emocional. Até chegar lá no duplo etérico, que vai ser essa parte onde a gente sente mais no físico. Então, por isso, irritabilidade, todas essas outras coisas. Cãibras também você vai ter, principalmente espasmos podem dar nas pernas. Aquele momento que você está quase pegando no sono, vem aquele espasmo. E por que isso? Pressão intracraniana e zumbido nos ouvidos também, tá? Isso tudo a gente vai tentar dar uma abordada, assim, pegar aqui as coisas que às vezes eles acabam me passando aqui, principalmente o Dr. Alonso, no sentido de como essa energia se molda através das glândulas. Quando a gente pega, por exemplo, essa região toda da cabeça, nós vamos ter três glândulas importantes, mais o labirinto, todo o córtex cerebral, toda essa região também, mas a gente tem ali o hipotálamo, pineal e hipófise, junto ao labirinto. Essas tonturas têm a ver com o labirinto, ele recebe uma rotação energética diferente. Então, as glândulas também começam a integrar essa energia, incorporar essa energia e fazer uma movimentação um pouco mais acelerada. Então, enquanto o seu organismo está se adaptando a tudo isso, o próprio labirinto ele começa uma atividade. Tá, que vai se regulando aos poucos. Então, isso causa também essas tonturas, dores de cabeças. A gente vai ter o canal auditivo e o canal ocular também tendo conexões com todas essas glândulas, com toda essa transmissão de informações. Então, quando nós falamos que os nossos sistemas eles estão atualizando em DNA e hormônios, vocês imaginem que partículas de luz, tá? Pequenos fótons de luz, eles começam a circular pelo seu organismo, carregando informações. E essas informações, elas não vêm assim, como é que eu posso explicar? Elas não vêm de uma vez. Você não vai pegar o seu DNA, não vai pegar os seus hormônios e simplesmente eles se atualizaram. Isso vai sendo feito de forma bem gradativa, conforme essas energias vão entrando. Então, o seu corpo ele passa a se adaptar, porque a gente pode falar que isso tudo são pequenos flashes solares, tá? Quando muitas pessoas falam daquele grande flash solar, então isso são adaptações. Nós estamos indo para um mundo de regeneração, um planeta 5D, onde o planeta está fazendo isso, e a ressonância Schumann nos mostra isso, essa variação que o próprio planeta faz na sua aura, na sua frequência, e nós também estamos fazendo. Então, essas informações elas vão vindo aos poucos, vão sendo integradas. Então, você imagine, tá? Só para tentar ser um pouco mais claro, você imagine a hipófise e a pineal, tá? E elas começam a jogar. Isso vem descendo dos corpos sutis, essa energia chega nessas glândulas, algumas informações são decodificadas e vão sendo transmitidas para os sistemas, para os órgãos, tudo mais. Você imagina, então, tudo isso trabalhando em conjunto, jogando pequenas informações. Muita gente sabe que quando se altera um pouco de hormônio no nosso sistema, isso já altera o humor, já altera uma série de coisas. As pessoas fazem injeção hormonal para regular algumas glândulas, alguns sistemas. Então, é isso que vai acontecendo. Nós temos também. Nós estamos tendo alguns sintomas de cansaço, aumento do sono também, essa atividade toda celular de quando as células vão fazendo essas pequenas transformações, elas necessitam de um descanso maior, de um tempo maior para recuperação. Então a gente vai sentindo isso tudo também. Quando você pega região digestiva, vai pegando outras regiões vamos dizer, da região mais abaixo do corpo, elas também vão sentindo. Então você pode ter enjoos, você vai ter órgãos que começam o intestino a trancar, a bexiga começa também a fazer um processo de purificação. Até comentei em uma outra live que a bexiga, né,
O sistema urinário, ele é o último a expelir o que o corpo está colocando para fora. Então, muitas pessoas estão, nesse momento, também tendo problemas, vamos chamar assim, por ali, porque já estão sendo colocadas coisas para fora. Semana passada, muita gente relatou estar com isso, tá? Estar com problemas nessa região. Eu digo isso porque eu trabalho com muitas pessoas, atendo muitas pessoas, e então eu observo a movimentação. E chegou até mim muitas pessoas com essa característica. Então a gente vai pegando todo esse conjunto de coisas e trazendo para a gente, porque nós estamos passando por tudo isso também, por toda essa transição, por todas essas mudanças, e a gente vai se entendendo, vai olhando para o nosso corpo, vai olhando o que ele precisa, vai olhando o que dá para fazer com isso. Inclusive, essa é uma pergunta que muita gente faz, mas quando está acontecendo tudo isso, quando as energias estão nesse patamar, o que eu faço para mim me adequar, para mim conseguir transitar por tudo isso de uma forma mais harmônica, né? Não sei se você está aí, Paula, para a gente debater, para explicar também para as pessoas o que elas podem fazer, o que elas podem fazer para, vamos dizer, deixar isso tudo ser mais sutil, mais leve. Sim, sim, com certeza. Eu acho que, primeiro de tudo, procurar se alimentar de uma forma bem mais saudável. É claro que a gente não precisa fazer nada radical, né? As pessoas já acham que tem que fazer tudo radicalmente agora. Não, mas procura uma coisa que eu dou dica e eu faço muito, apesar de eu não ser nutricionista, mas o que eu vou falar aqui não vai fazer mal para ninguém, é comprar frutas. As frutas que tiverem lá no mercado, não precisa ser as frutas caras, nada disso, as frutas que tiverem lá. Faz um suco e acrescenta nesse suco gengibre, que é ótimo para infecção, isso me ajudou muito, e a couve, e bate no liquidificador. Se você quiser adoçar com mel ou com açúcar demerara, eu não adoço com nada, e toma aquilo. Muita gente vai falar, ai, mas é muito ruim. Gente, é igual tomar remédio. Você prefere tomar um suco desse ou tomar um remédio? Ou tomar uma injeção? Porque o que acontece? Não que eu seja contra a pessoa se medicar, não é nada disso. Tem que ir no médico, tem que ver o que precisa ser feito. Mas quando você cria um hábito de tomar esses sucos, sopa de legumes, pega os legumes, também põe gengibre, também coloca couve. Por quê? Porque isso aumenta a nossa imunidade e libera o corpo de infecções. Exato. Evitar o máximo. Eu sei que às vezes é bem difícil comer tanto alimento industrializado. Tanto, não precisa comer tanto, não. Diminui um pouco. Eu vou dar isso um exemplo, já... Paula, disso que você está falando, e vai ficar bem simples do pessoal entender, tá? A gente está recebendo energias todos os dias. Todo dia. Muita, quando você, né, vai lá e compra uma fruta, uma verdura, o que acontece? Faz muito pouco tempo que isso aí está lá na feira, no mercado. Então, essas frutas, essas verduras, elas já estão com essas energias atualizadas. Sim. De poucos também. Dias. Produtos industrializados, talvez alguns foram fabricados faz pouco tempo, mas geralmente, além de ter todo o processamento, tudo aquilo que tem, eles têm ainda uma energia mais antiga. Como está indo tudo muito rápido, quando você come uma fruta, uma verdura fresca, ela está atualizada energeticamente isso. Também. Além de você tudo, sente, né? Isso, ainda tem isso. Tá? Porque a gente acabou de falar, o planeta faz também, a gente, isso não é espiritualidade, ressonância Schumann, é um dado científico. Sim. A gente está falando de ciência aqui, não é? Então, isso tem comprovação total dessa ressonância. Onde a normal, vamos dizer, normal que a gente sempre teve era em torno de 8 Hz. 7 Hz, é isso mesmo. É, 7,8, né? É, bem baixinho. Isso. E nós estamos falando em hoje energia 77. De 77. 77. Isso não é uma coisa assim
baixa. A energia, a 5D, para vocês terem uma ideia, ela começa em 40 Hz, mais ou menos. Está com Nossa. 77, então é energia pra caramba Pra chegando aqui. caramba. Pra caramba. E aí tem algumas outras coisas, né? Você beber água, nosso Sim. organismo ele é muito constituído de água, mas eu estava esperando esses comentários, você explicar um pouco também, para passar aqui o que eles me orientam também. O melhor de tudo sempre a gente fazer é deixarmos, nos entregarmos ao processo. Perfeito, perfeito. Porque o que que acontece? Não adianta você, quando está dentro dessas energias, querer fazer todas as meditações que você não fez. Isso não vai deixar o seu sistema tranquilo. Melhor coisa é você ficar leve, você ir deixando isso tudo agir. E lógico, aí você vai pegando. Nós estamos aqui observando mais de perto o corpo físico. Então você vai fazendo coisas que deixem o seu corpo físico leve. Descanse, faça uma meditação, se der, vá para a natureza, faça Isso. aterramentos, coloque os pés na terra, na grama, na areia, coma coisas leves. É aquela coisa, você vai sentir que tudo isso vai deixar você mais leve e essas energias elas vão se integrar de uma forma mais natural, de uma forma mais harmônica. Então, isso é muito importante. Você não Perfeito. entrar em colapso, não entrar em, como a gente diz, entrar em parafuso Isso. no sistema mental emocional. Perfeito. Esse de entrar em contato com a natureza, praticar exercício, fazer uma caminhada que seja, subir as escadas do teu prédio, qualquer exercício por 15, 20 minutos diários já vai também oxigenar teu cérebro, tua circulação, vai fazer o teu corpo liberar as toxinas que precisam ser liberadas, né? Então eu acredito que você se entregar a isso sem medo, sem pânico do que está acontecendo, porque vai passar. É só um período para que você se adapte, para que essa máquina, que é o nosso corpo humano, se adapte a esse novo planeta, vai levar um tempinho aí de adaptação, como qualquer coisa. Sim, quando uma Agora, energia. sim, é muito forte, gente. E quando você pega uma energia, quando energias maiores entram, elas demoram 24, 48, 72 horas para elas, vamos dizer, irem se adaptando no seu sistema. E aí vem, vamos dizer, a bomba. Então Sim. você imagina uma bomba hormonal sendo jogada em você também. O que que acontece? Se você pegar esses dias, a gente estava falando, trazendo algumas mensagens dos pleiadianos, onde diziam, estão entrando classes muito fortes, de classe M até classe X, sem parar. Porque assim, o que que acontecia alguns anos atrás? Vamos voltar lá 10, 12, 15 anos atrás, a gente tinha isso também. Só que era esporádico que isso ia acontecendo. Esporadicamente você tinha alguma entrada de energia maior, só que agora não, a gente não sai. Quando terminou os efeitos Duma, já tem duas entrando novamente. E Exatamente. a tendência é que isso fique, que isso continue de forma mais progressiva. Até os pleiadianos, eles, um tempo atrás, eles comentaram que para a gente ter, vamos dizer, o flash maior, ou ter super flashes, primeiro as nossas estruturas teriam que se adaptar com flashes medianos. Eu Sim. acredito que a gente está dentro desses flashes Estamos. medianos, modulando todo o nosso sistema para esses flashes maiores. Então, é a questão da gente ir se adaptando. Uma outra coisa que eu sempre comento, Paula, quando a ressonância está muito baixa, tá? Quando ela está, você imagina ali 6 Hz, 5 Hz, tá? O que que acontece? Quando ela está nesses valores, é como se a gente não tivesse recebendo ancoramento energético externo. Tá? Não tem energia externa sendo emanada aqui no planeta. E aí nós vamos ter que fazer o nosso próprio ancoramento. É como se a gente tivesse que dar um gás extra para nós mantermos. Aí você pega, né, dando um exemplo assim, imagine que uma pessoa, ela já está fazendo seus processos, tudo mais, e ela já vibra em uns 15, 20 Hz. Quando vai a 5,
ela vai ter que fazer uma movimentação Sim. gigante para ela ancorar a energia, para ela manter a frequência dela estável. Então tem tudo isso. Outra coisa que você comentou sobre desintoxicar, né? Se você quiser, eu explico um pouco também sobre o intestino, sobre como que isso quero, acontece. Quero, com certeza. Bora. Então, eu não me lembro se eu já falei isso, mas vou repetir. O que acontece assim, com alimentações mais pesadas, né? Dando exemplo assim, carnes vermelhas, tudo mais. Quando o alimento ele tem uma dificuldade maior de ser digerida pelo intestino, ele vai acabar ficando alojado lá, demora mais para fazer esse processo. E o próprio intestino, então, começa, esse alimento, ele começa a fazer um processo como se fosse uma putrificação lá no intestino. E isso gera gases ácidos. Essa acidez vai chegar no sangue e vai ser distribuída para os órgãos. É isso que causa muitos colapsos, entende? Nos sistemas de órgãos. Uns entram em superatividade, outros entram em superdefesa, uma série de coisas. E o que acontece? Então a gente fala muito em ter o organismo alcalino, ter o organismo sem toxinas. Tá? Quando você fala em tomar um suco com uma couve, tá? A couve ela é fibrosa. Você vai ter outros alimentos fibrosos que vão ajudar a empurrar isso no intestino, jogar isso adiante. Além de você colocar, por exemplo, abacaxi, limão, algumas coisas que, embora sejam ácidas, no organismo atuam de forma alcalina. Tá? Então, isso tudo é válido. Mas eu vou passar um outro também aqui que eu acho bem legal e bem válido para o pessoal. Tá? Quem conseguir o sal marinho, tá? Eu indico sempre o sal de Mossoró, que ele é mais puro, não esse sal marinho de cozinha. O sal e marinho... o sal rosa? Não, esse não, para isso que eu vou explicar não. Melhor é o sal marinho. Aí eu sempre até recomendo os das Salinas lá de Mossoró. Tá? Como é que você faz isso? Você vai fazer um escaldapés com esse sal. Você vai colocar uns 10 litros de água morna, não quente, para 200 gramas de sal, e vai colocar os pés dentro de uma bacia, de um recipiente, e o sal vai puxar as toxinas. Porém, quanto mais puro for esse sal, por isso que eu recomendo esse de Mossoró, ele vai fazer um processo como se fosse uma osmose ali. Estou falando esse nome, tá? Mas vai fazer, e o organismo vai puxar todas essas propriedades que o sal tem, em torno de umas 80 e poucas, para dentro. A única coisa que tem que cuidar é que não dá para ficar com isso mais que meia hora, porque senão começa a voltar as toxinas para o organismo. Quem faz isso pode até observar, às vezes, nas primeiras vezes que faz, a água tende a ficar um pouquinho mais escura, porque está puxando mesmo as toxinas. Então, suco verde também, quem faz, né, colocando couve, que é uma fibra, vai também estar fazendo um processo bem similar também. Mas, resumindo, é isso. Nosso organismo, pela alimentação, por uma série de coisas que a gente faz aqui, ele ainda tem muitos metais, ainda tem muitas coisas para serem colocadas para fora. Muito. Um remédio para dor de cabeça que a gente toma é lotado de metal pesado. A água que a gente toma... Enfim, muita coisa ainda é. Por isso que é importante também, quem puder, compre uma garrafa de vidro, tem as coloridas também. E você colocar uns 10 minutinhos no sol de manhã, isso também já dá uma solarizada na tua água, né? E você mesmo pode, através da tua intenção, enviar energia para a água que você vai beber. Sim, uma outra coisa também para quem quiser, aproveitando aqui o seu canal, Paula, eu ontem disponibilizei lá no meu canal um vídeo, tá? Nesse vídeo, na descrição dele, tem inclusive o link para fazer o download, que é gratuito, tudo gratuito lá. É o sistema regenerador ashtariano Home Help, tá? Para que todos, tem vídeo explicando como que usa ele, como que aplica ele. Justamente para quem... foi orientação já largar, tá? Ia ser um pouco depois que a gente ia lançar, até eu tinha comentado com você que
talvez ia vir aqui para a gente falar, mas do jeito que está andando tudo muito acelerado, veio a orientação da egrégora. Já larga isso para a galera já ir usando. Então, quem Vou quiser, colocar o link aqui, peraí. isso, quem quiser tá lá, tá? Tem também o site que foi criado, o pessoal me ajudou a criar um sitezinho rápido lá, que é www.henriquegaspareto.com.br. Lá você vai, entrando nesse site, você consegue ver o vídeo ensinando a usar, já faz o download da interface, tá tudo explicadinho lá, passo a passo para usar esse sistema. Aí podem usar à vontade, como ele é um sistema que é para o público geral, a própria egrégora já ancorou tudo lá para sistema de proteção, tudo que vai ser usado lá já está trazendo a força da egrégora dentro do comando Ashton. Então podem usar, e até quem quiser depois vem aqui e relata como que foi a experiência, tá? Mas já está tudo disponibilizado lá. Então, você vê que estão tendo vários movimentos para a gente acelerar um pouco esses processos nossos, a gente fazer mesmo. E aquela coisa que eu comento, e às vezes fica até chato, porque parece que eu estou sempre repetindo coisas, que é aquela, não é um movimento que acontece lá, não é um movimento separado de você. Tudo isso, toda essa transição, tudo isso que está acontecendo, tá? Esse aí é o sistema, tá, pessoal? Tá? Até foi colocado um link ali para se alguém quiser fazer alguma doação, depois vão ser usados nos tratamentos do Pedrinho, tá? Que tem paralisia cerebral, mas o sistema é gratuito, é só baixar e usar. Então você vê que esses processos eles acontecem com a gente. Tá? Eles acontecem com a gente, não somente com. Não é uma coisa externa que está acontecendo. Então a gente deve focar em fazer as coisas pela gente. Aqui, só para explicar, Paula, já que você está com isso aberto, essa primeira parte de cima, ela faz a harmonização pessoal. Você pode aplicar para você mesmo, para familiares, para tudo mais. E o segundo quadrinho mais de baixo ali, ele já é um quadrinho para você fazer para o ambiente. Então ele vem completinho, é uma folha A4, tá? Que foi disponibilizada aí para quem quiser usar, justamente para não ficar caro também para imprimir, para que Muito legal. todos tenham condições. Então é só usar. Não vou falar Show. muito sobre ela, porque lá o vídeo já explica tudo. É só assistir depois, tá tudo bem certinho lá, tá? Mas já deixar aqui para o pessoal que as coisas estão andando aceleradas mesmo. Eu não sei se a gente abre para perguntas, explica mais alguma outra coisa. Alguém quer fazer alguma pergunta, já pode colocar aqui no chat que eu coloco na tela. E nós estamos sentindo isso, né? Eu pelo menos consigo sentir. Vou dar um exemplo assim, os últimos dias, quando essas energias entraram mais fortes, eu conseguia sentir no meu ouvido estalos, sabe? Volta e meia ele dava estalos. E por que que a gente pega esses canais? Eles são canais que vão se afinando. Muita gente fala assim em mediunidade. A mediunidade ela vem por canais, por faculdades que cruzam toda essa região. Existem muitos canaizinhos que eles se interconectam ali no pegando o canal cerebral, auditivo, ocular, as glândulas, então tudo ali é muito, muito, muito pertinho um do outro, e você vai sentindo afinamentos que vão inclusive aflorando. A gente fala muito em telepatia, a gente fala muito em a comunicação interdimensional, tudo isso que está ocorrendo tem a ver com isso tudo também. A gente ir para 5D, os nossos sentidos eles tendem a mudar, tendem a ficar mais afinados e mais sutis, né? Isso. Agora a gente vai começar a ativar as nossas fitas de DNA. O que que vai acontecer? Nós vamos fazer telepatia, telecinese, entre outras capacidades que é direito dos seres humanos, não é uma coisa
paranormal. Na verdade, é uma coisa que foi retirada do ser humano e que está sendo reativado. Então, o ser humano, o novo ser humano, ele vai ter essa facilidade de telepatia. A gente não vai mais comunicar que nem a gente se comunica agora. É claro que para que isso aconteça, isso vai levar tempo. Por isso está acontecendo o que está acontecendo agora. Tem uma pergunta aqui na tela. Esses altos e baixos de nossas vibrações atraem energias ruins? Propriamente dito, não. Tá? Não atrai energia ruim. Muita gente até confunde isso. Acha que está entrando obsessor, quando na verdade é só o seu corpo fazendo atualizações. O que atrai energia ruim é comportamentos da gente. É coisas que a gente faz no dia a dia. Por exemplo, você pega a casa, se você deixar ela bagunçada, ela mesmo está fazendo pontos telúricos de energia ruim, né? Porque uma energia, vamos dizer que ela tem um potencial de deixar você um pouco ruim, ela se forma automaticamente. A gente tem linhas Hartmann, sim, que cruzam. Então, eu acredito que não propriamente a energia, esses picos, até porque, bem pelo contrário, eles fariam você subir a sua energia. Você até comentou ali sobre a telepatia. Eu vou explicar uma situação que aconteceu comigo esses dias, tá? Eu acho que é bem interessante. Porque muitas pessoas entendem a mediunidade como se você tivesse o tempo inteiro conversando com seres, e não é assim. A gente tem nossas vidas aqui na 3D, então muitas vezes eles vão abrir para você alguma coisa, alguma comunicação, quando se faz necessário. Então, não é assim quando o Henrique quer, ele recebe alguma coisa. É bem pelo contrário. Vem o telefone toca de lá para cá, isso, né? Isso, mas eu quero explicar exatamente sobre a telepatia. Esses dias eu estava conversando com uma pessoa que ela me falou o seguinte, isso era já tarde da noite. A pessoa me falou assim, Henrique, minha filha tem 5 anos e ela não fala. Eu devo me preocupar com isso? Automaticamente me veio a intuição e eu respondi para ela, não, fica tranquila que no momento certo ela vai falar. Só que aí eu fui fazer as mamadeiras do meu filho, então eu estava enchendo elas com água para fazer, para a gente ir dormir. E aí o doutor Alonso me explicou. Então eu quis explicar isso só para ver como que as informações vêm. Ele não faz assim, ele não vem muitas vezes dizendo é isso, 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 isso. Ele faz eu pensar, eu trabalhar também. Então o que ele me falou foi o seguinte, você imagina que vocês estão fazendo um caminho onde vocês estão indo da fala, a fala que a gente tem hoje, para um caminho de telepatia, certo? Daí depois ele diz, agora você imagina seres que já têm isso, aprimorado, que estão reencarnando e tendo que fazer um movimento de volta para sistemas que já eram obsoletos a eles. Então é toda uma movimentação energética de retorno para ir para a fala. Porque aí entra aquilo que a gente comentou, Paulo, na outra oportunidade, desse grande movimento, né, de seres, principalmente índigo, cristais, arco-íris, diamantes, que ali mais um entendimento ele trouxe para mim, pelo menos, da questão da fala, da telepatia. Por quê? Porque tá grande o número, né, de crianças que estão falando mais tarde, estão tendo dificuldades. E não é dificuldade, né? Quando vê, menos espera, elas estão falando. Exatamente. Quanto menos espera, estão lendo, falando até outra língua, enfim, né? Isso vai começar a acontecer muito. Mais uma pergunta. Por que sinto picos de irritação nos dias de frequência mais alta? Será que estou muito atrasada? Não. Definitivamente não. Quando tem frequência mais alta, você vai, é aquilo que eu estava explicando antes, vai mexer nessas regiões ali cerebrais. Então, poderia fazer até uma analogia. Imagina que você está ali descansando, dormindo, e começa o vizinho em cima a fazer barulho. Tá? Ele começa a fazer barulho, bater coisas, ele atrapalha o seu sono. É mais ou menos isso que acontece. A energia vem, ela começa
a fazer isso aqui em você e vai gerar irritação, vai gerar uma série de coisas, porque tira você da zona de conforto. Tá? Ela faz você se mexer. Então, não está atrasado, bem pelo contrário. Tá? É um indicador que está trabalhando o sistema. Perfeito. Mais uma aqui, Rosilda. Boa tarde. Eu tenho sentido muita dor de cabeça e estalos no ouvido, e pressão no topo da cabeça e centro da testa. Então, quando a gente imagina, né, Paula, que a energia, ela vamos dizer assim, ela desce na parte da frente, numa velocidade grande, e ela sobe pelas costas, numa velocidade bem menor. Eu falei antes, ela tranca no chakra umeral. Só que o chakra umeral não é só ele ali. Existe toda uma interconexão de uma série de coisas. E quando essa energia ela tranca, por que que eu digo tranca no chakra umeral? Não estou dizendo que todos é isso, mas é bem comum trancar ali. Tá? Depois, quem quiser pode estudar um pouco mais sobre o chakra umeral. Tá? Eu vou fazer depois também uma live, alguma coisa explicando melhor, inclusive como dispersar essa energia ali. Ela vai começar com dores aqui nessa região de trás, essa região de trás já do crânio, nas têmporas. Começa a ter pressões intracranianas, uma série de coisas, porque aquela energia não vai, não vai. Inclusive, uma outra característica que está sendo bem comum, assim, eu percebo muito nos atendimentos que eu faço, Paula, é o chakra laríngeo. Você vê que ele é próximo, o umeral, ela traz o laríngeo aqui. O laríngeo, se tem um chakra que hoje eu diria para todo mundo cuidar, que para todo mundo dar uma atenção, é o laríngeo. Por quê? Quando a gente pega esse sistema que nós vivemos várias vidas, toda essa opressão, toda essa coisa, ele fez ficar trancado muita coisa. Então eu percebo muitas camadas entre níveis sutis. Dando um exemplo aqui, eu até uso isso às vezes para explicar para algumas pessoas. Você imagina como se aquele insulfilme que você coloca em vidro de carro. Você imagina todas essas camadas como se tivesse esse se formando um insulfilme, que a energia não consegue transitar entre as camadas de forma livre, vai perdendo força, vai perdendo descida, vamos chamar assim. Então, eu vejo trabalhar muito esses chakras, muito, por muitas coisas presas, por muita expressão trancada, por muita coisa. O Então, nosso você chakra imagina. superior estavam meio que entupidos, né? Isso, então você imagina lá atrás trancado, aqui trancado. Então isso aqui fica tudo num sistema que eu até tinha falado numa outra live, que eu dei a sugestão de fazer assim, a gente está fazendo como se fossem kamikazes internos, né? De atualização. Por que kamikaze? Porque a gente vai buscar coisas que simplesmente elas precisam explodir e sair. Então, quando alguém consegue entrar, às vezes, num sistema rápido de eliminação de emoções, de sentimentos, aquilo vira tipo um kamikaze mesmo. Você faz um turbilhão de coisas e, às vezes, não sabe nem, perde total a noção. Mas é o que eu sempre digo: é rápido. Rápido você já volta para o seu centro. Não é uma coisa que as próprias egrégoras. Por isso que esses flashes eles vêm modulados, tá? Porque a gente precisa aguentar isso, a gente precisa suportar. Não, a luz não vai trabalhar para judiar da gente. Na verdade, o que está judiando, vamos dizer assim, seria as nossas próprias crenças limitantes, os nossos próprios padrões aprisionadores que a gente tem, né, de formas de encarar a vida, de viver o nosso cotidiano. Nós mesmos trancamos isso e dificultamos essa passagem de energia. É aí que causam as dores, né? Estão falando aqui agora sobre cãibras, né? Acho que todo tipo de dor, todo tipo de incômodo é onde se encontra um fluxo parado de energia ali, não é mais ou menos isso? Sim, das câimbras tem outra explicação também, mas assim, é isso mesmo, porque quando você resolve trancar o seu processo, né, aí dói um pouco mais. É aquela coisa assim, vamos dizer, essa emoção já era para ter saído um tempo atrás. Você foi
segurando e agora ela vai sair com um pouco mais de dor, mas vai sair. Tá pegando a cãibra ali, o que que acontece? A gente tem estímulos eletromagnéticos em todo o corpo que você imagina fios, tá, que vão descendo ali, que ele simplesmente é como se fosse um choquezinho, tá? Às vezes, também devido a, vamos dizer, dispositivos antigos, acordos antigos, tem muitas ligações que descem para as pernas, tá? Que, vamos dizer, fios que ainda estão por ali. Não estou dizendo que, ah, eu tenho cãibra, por isso que eu às vezes até não comento alguns assuntos. A pessoa tem cãibra e vai dizer, não, ela tem chip ali? Não, não é isso. Tá? Ela tem um caminho energético ali. E por isso que muitas vezes você vai observar essa cãibra noturna, como algumas pessoas estão falando, principalmente naquela hora que você tá para pegar no sono e dar aquele choque, entende? Então, isso são as duas coisas, isso que você falou, e também ainda, pelo menos o que eu visualizo ali, alguns fios que ainda estão por ali, que fazem essa condução energética e dá tipo um estalo energético naquela hora e o reflexo no corpo físico. Uma pergunta interessante também, como vai ser esse processo de ascensão para as crianças e adolescentes? Eu acredito que mais leve do que para a gente. Se você pensar, pegar o meu exemplo aqui, momento que eu penso assim, eu, Henrique, tenho transitado, tá? Falar para mim, tenho transitado nisso de forma até certo ponto tranquila. Por quê? Porque eu tenho seguido as orientações de permitir, muito mais do que eu buscar fazer uma série de coisas, é permitir que essas energias integrem. Se para mim eu estou conseguindo transitar assim, claro que tem desconfortos. Eu entendo que para esses seres que já vêm um pouco melhores atualizados, seja mais suave do que para a gente. Tá? Então eu entendo, não sei se você faz o mesmo entendimento, Paulo, mas eu entendo que. Sim, com certeza. Eles já vieram mais preparados, Isso. vamos dizer, mais conscientes do que nós, né? Imagina que a gente. Tu não tem, acho que é a mesma idade que eu tenho 40, tu tem quanto? Eu tenho 35. 35, então. É quase ali a mesma faixa, né? Mas quanto mais essas crianças que estão vindo agora, os adolescentes, eles têm um nível de consciência um pouco mais alargado. A tendência é essa, é encarnar no planeta a partir de agora seres de quinta para cima. Não vai encarnar mais seres aqui de 3D. Isso não vai existir mais aqui no planeta Terra, não encarna mais. Não tem mais frequência para eles. Imagina um ser de 3D encarnando agora com a ressonância Schumann 77. Morre. Ele não aguenta. Eu até falei, Paula, numa outra live, trazendo números. O pessoal gosta muito de números. Então, eram números aproximados, tá? Que a gente tem hoje, mais ou menos, em torno de uns 14 bilhões de almas. Que tem, dessas 14, eu acredito que umas 10, mais ou menos, têm condições de encarnar. Quando a gente fala em condições de encarnar, é de estarem aptas a estar nessas energias de 5D, tá? Então, assim, muitas crianças que estão nascendo, elas já veem 5D. Sim, até mais, né? Até mais. Então, eu acho que para eles é mais leve o processo. Ansiedade, você já falou, é, ando muito. Ansiedade, dá para até a gente falar um pouco sobre isso, que é o seguinte, tá? É importante isso, ansiedade e depressão. Eu vou falar das duas, porque o que que é depressão? É você ficar revivendo situações passadas. Tá? Então você fica. Tem gente que fica naquele looping de coisas passadas. Tá? Ansiedade é projeção do futuro. Você fica projetado. O ideal é você estar no agora. Tá? Então, assim, aí tem todas essas coisas que a gente estava falando antes, lá, fazer o aterramento, onde você envia essa energia de volta lá para o centro da Terra, recebe outra, tudo mais, para você ficar no agora, ficar no aqui. Por isso que eu até sempre digo, Paulo, assim, não fiquem assistindo tanta coisa, buscando tanta informação, tudo mais, porque o processo é com vocês. Não é lá, sabe? Todo mundo tem essa mania de ficar olhando lá, uma coisa externa. Ah, isso vai acontecer no planeta, isso vai acontecer não sei o quê, não sei o quê. Não, está acontecendo.
com cada um de nós. Então, o que a gente precisa é estar no agora. Isso tem a ver com a ansiedade. Claro, o que eu falando aqui é muito simples, parece muito simples, né? Não, você precisa vir para o agora. Não, isso é também uma coisa que você vai trabalhando e vai resolvendo, tá? Se não fosse assim, a gente não estaria no Brasil como sendo um dos pioneiros em ansiedade no mundo. Exatamente, e a gente meio que foi criado nesse sistema aprisionador de ou estar no futuro ansioso para fazer 18 anos. A gente começa assim: eu não vejo a hora de fazer 18 anos, que aí eu vou tirar minha carta, porque eu vou sair da casa da minha mãe. A gente já começa assim, e eu percebo que até o meu filho, que tem 10 anos, já quer entrar nessa onda. Por quê? Porque existe um sistema, gente. Desde a escola, pré-escola. Imaginem que o planeta inteiro está sofrendo uma transformação em todos os sentidos, não só na natureza, né, do planeta, nas energias, mas os sistemas que a gente é inserido, sistema educacional, sistema financeiro, todos os sistemas políticos, tudo vai cair. Por quê? Porque eram sistemas que nos prendiam, nos aprisionavam para que fôssemos ou depressivos ou ansiosos. Nunca se Dependentes, ensinou né? na escola, na pré-escola, que as crianças têm que viver agora, que existe somente o agora, porque isso se ensina para criança. Nunca se ensinaram valores, de fato, na escola. É mais importante ensinar português, matemática, o que que você vai ser quando crescer, e tá, sempre algo que está para acontecer, nunca algo que está no agora. Então, até isso se desmantelar de fato, o que que acontece? A maioria se prende no passado ou no futuro, não consegue entender que só existe o agora, que passado e futuro, na verdade, nunca existiu. Só existiu nesse grande holograma que é o mundo físico de terceira dimensão que a gente vive ainda. A gente ainda está se desprendendo, a gente ainda está começando a tirar as escaminhas do olho e ver, opa, peraí, não é bem assim, né? Tem que ser um processo gradativo, porque senão o cérebro nosso queima, ele não vai entender. Imagina se caísse o véu de uma vez, tum, e a gente visse tudo. A gente não ia aguentar, não ia suportar. Essa pergunta, isso que você falou, eu sempre coloco, né? Mas, quando as pessoas elas falam, eu falo assim: vocês acham que realmente estão preparados para ter esse contato que todo mundo quer ter? Sim. Porque assim, imagina, bota um arcturiano agora na sua frente, ali 2,5 metros de altura, daquele jeito, Azul. está preparado? É, vai ficar, né? Vai ter um ataque do coração se bobear. Eu, Então quando a gente. vejo em sonho lúcido, eu já fico assim, ó, chocada, querendo mexer, querendo chocada. Eu já fico. Isso porque eu tô em sonho lúcido, meu nível de consciência tá um pouco melhor do que tá agora. Imagina ao vivo e a cores. Então, assim, gente, eles sabem melhor do que nós o momento certo de cada um. Que nem todo mundo. Nem todo mundo tá pronto. E a gente está, isso, complementando isso que você falou, nós estamos em, vamos dizer assim, sistemas que eles são controladores e opressores, né? Em qual sentido? Nós podemos fazer uma reflexão e ver do que a gente é refém. Você está sendo refém do que hoje? Você é refém da indústria farmacêutica? Você é refém do sistema de mídia, você é refém do sistema de ensino, você é refém. Então, quando as massas começam a acordar, isso começa a incomodar. Tinha algumas Opa. pessoas até me perguntando ontem o que eu achava sobre metaverso e tudo mais. Eu para mim, eu até expliquei, para mim isso é uma tentativa de cópia de coisas que são reais, mas mais um negócio para tentar, sabe? Manter Controlar. a gente em alguma coisa controlada. Ah, não dá para a gente atacar aqui, a gente ataca ali, né? Então. Exato. Chip no cérebro. Porque assim, gente, o mal,
ele nunca vai se apresentar como mal. Olha, escuta, eu sou o capiroto e eu vim aqui pra te controlar. Não é assim. Olha, eu vou chipar o teu cérebro, porque vai ficar mais fácil pra você se conectar com a internet. A gente vai se comunicar melhor com você. Olha, vai ser maravilhoso. Você vai fazer telepatia muito mais facilmente. Olha, vai ser lindo. É Exato. Muito sedutor, gente. Não é uma coisa. A gente tem que entender que o mal não tem chifrinho feio, vermelho, não é nada daquilo. Aquilo é só uma alegoria, porque na verdade, quando ele tenta te seduzir, ele vem lindo, maravilhoso, tecnológico, vai facilitar a tua vida. Nossa, vai ser maravilhoso. Você vai ser capaz de viajar no tempo e no espaço. Você não precisa de nenhum chip no seu cérebro para fazer telepatia. Você não precisa de nenhum chip no teu cérebro para você viajar no tempo e no espaço. Você não precisa de nada, porque tudo e já existe dentro de você, dentro do teu corpo, dentro da tua Sim. célula. Tem uma pergunta aqui da Ana Santos, tá? Essa aqui eu queria responder também. Ai, cadê? Vamos ver. Pode falar que eu vou procurando aqui. Tem tá. um monte. Ela perguntou assim, a ciência irá aceitar a espiritualidade como algo existente provável? Na verdade, se você buscar, a resposta do Nikola Tesla já deu pra gente. Ciência e espiritualidade não são coisas diferentes. Elas se confundem, são a mesma, andam juntas. Talvez o que aconteça é a gente ter apenas uma percepção disso, diferente. Mas isso já acontece, isso já anda. Uma outra coisa, que isso que você comentou sobre chips, né? Eu sempre digo, até nos cursos que eu dou, eu digo que eu não gosto muito dessa palavra chip, tá? Mas eu uso mais implantes. Mas o que acontece? Nós temos implantes positivos. Tá? Sim. Quem cuida disso são as próprias egrégoras nós. Então, muitos sistemas que a gente já faz comunicação, a gente faz coisas, são através de implantes positivos em determinadas glândulas locais nos corpos etéricos. Só para complementar isso que a Paula falou. No corpo etérico, né? Isso. Não no físico. A gente não precisa de implante, chip ou o que for no corpo físico, porque Sim. isso já está intrínseco lá com as nossas egrégoras tomando conta disso, não Exatamente. Pessoas que venham querer fazer, né? Humanos, né? Entre aspas. Isso. Não há necessidade, né? Não, não há. Mas tudo vai ser oferecido da forma mais linda possível, entendeu? A mesma coisa do metaverso. É claro que a luz, ela é tão perfeita que ela vai entrar nisso. A luz vai ser capaz de utilizar o metaverso para libertar sempre, ajudar sempre. Mas ela usa a intenção, tudo, né? Ela usa tudo. Mas a intenção é que cada vez mais o ser humano se distancie. Tentaram fazer isso com a pandemia, que a gente se distanciasse, que a gente não se falasse mais, não se visse, não se abraçasse, não trocasse energia. E o metaverso também, a intenção é o quê? Que você entre naquele mundo criado, não por você, e que você viva ali. E o que está aqui à tua volta, ó, Uhum. Você tá alheio, né? A gente você acabou de falar tá... disso, né? Ansiedade, explicamos isso, ansiedade e depressão, você não fica no agora. O metaverso é o quê? É jogar você também para uma isso. fora da sua realidade. Fora tirar dessa você realidade, do, exatamente. Do seu centro de ação, de controle. Exato. Você vai ser criado um mundo para você lá, inclusive onde você pode comprar uma casa, você pode trabalhar lá dentro, você pode ter um relacionamento lá dentro com alguém que nem existe. É como se você jogasse The Sims, né? Para quem é mais antigo, lembra do The Sims lá, que você ia vivendo a vida lá, né? Isso. E isso cria um certo... Cria um certo, não. Cria um controle mental num nível que vai ocorrer um momento com algumas pessoas que elas não vão mais conseguir se comunicar com o humano. Ela não sabe mais. Ela não sabe mais conversar, ela não sabe mais dizer o que ela sente, ela não sabe mais. Só que porque ela alguns... só consegue viver dentro de um outro plano, que é, nesse caso, o metaverso, vai exemplo. A intenção deles é essa, mas com certeza não vão conseguir, né? Quando você faz os seus estudos
os seus raciocínios dentro de tudo isso aí, você tem que sempre pegar coisas de forma dinâmica e tentar unir fatos e coisas que estão acontecendo, tá? Muita gente fala sobre Gezara, fala sobre muitos assuntos que tem por aí, e aí você começa a observar algumas coisas. Quando se fala assim, a luz está andando, sistemas financeiros estão mudando, tudo isso está acontecendo. Você começa a observar alguns atos, mas de desespero, para fazer. Muita coisa está caindo, então se vai Sim. em outra, se vai em outra, se vai em outra. Tá? Dá um exemplo só, um exemplo para que as pessoas comecem a refletir de uma forma diferente. Tá? O petróleo, lá no início da pandemia, ele ficou negativo. Não sei se você lembra disso, Paulo. Lá no início, ficou negativo. Tá? Na mídia lançou uma coisa. Mas uma coisa acontecia também com um banco lá, chamado Federal Reserve, que é o banco que todos os países devem para ele. Então, você começa a analisar muitas coisas diferentes quando você faz essas análises limpas, sem levar ego nem nada junto, mas entendendo que muita coisa acontece. Então, movimentos de luz, às vezes tem dias de vitórias, dias de que está um pouco mais parado, outros dias que eles vão fazer outras movimentações. Então, é aquela coisa, você joga para o seu coração e tenta ver, né, o que ressoa, o que não ressoa, mas tem muita movimentação sempre acontecendo, que não é passado para a gente da forma correta também. Exatamente. Para quê? Porque a intenção não é ter pessoas conscientes, é ter pessoas cada vez mais inconscientes do quê? De si mesmas. A intenção é fazer com que criemos os seres humanos cada vez mais incapacitados de controlarem sua própria vida. O Isso. controle está na mão do governo, o controle está na mão do chefe, que é o dono da empresa. O controle, isso é de cima para baixo. Os controladores trabalham assim, não de baixo para cima, eles trabalham de Exato. cima para baixo. Se você vê, e é um sistema igual, mesmo sendo no governo do mundial, estou falando mundial, aí vai para os países e para as empresas grandes multinacionais, depois vai para as pequenas e por aí vai. Porque se uma empresa não entra no esquema deles, ela sofre, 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 não lucra, não lucra, não lucra de jeito nenhum. Você vê até disso que você falou. Quantos canais que tratam desses assuntos de espiritualidade e tudo mais, eles penam, penam Eu não sei. para crescer. Agora vê um canal de fofoca ou de desgraça. Meu Deus. Eles Não precisa nem penam ter para muito crescer. conteúdo, é só pôr uma vez por semana lá uma desgraça acontecendo que o negócio vai ter milhões de seguidores. Então, Milhões. A gente tem que estar vigilante no que a gente consome. Aqui no YouTube eu tô falando, hein? Não tô falando de televisão, não. Tô falando de YouTube. Porque não adianta dizer assim, ah, eu tô me atualizando. Não, você não tá se atualizando. Você tá entrando em ressonância com o que tá falando ali. Traição, desgraça, fofoca, por aí vai. Você cria a sua inclusive. realidade. Meditações, Sim. meditações. Eu até fiz uma pastinha lá no meu canal e coloquei essas meditações. Eu, para quem confia em mim, eu coloquei lá, essas meditações são confiáveis. Eu coloquei isso lá. E o teu coração sabe, né? O Porque teu assim, coração você sabe. tem que analisar isso, né? Quem está fazendo, qual é o intuito, que energia está sendo colocado lá. Se alguém for querer fazer, a gente faz esses encaminhamentos para a nave, né? Então, se quem me conhece há mais tempo, eu dizia, não façam nada coletivo, assim, eu sempre dizia isso, tá? Por ter muito perigo nessas coisas.
E aí, daqui a pouco, estou eu fazendo encaminhamento lá, parece até ambíguo, né? O Henrique falar para a gente não fazer, agora ele está lá fazendo. Fazia já isso. Só que o que que acontece? Principalmente quando alguém fizer um movimento de meditação, disso, daquilo, onde não aparece a cara. Não, pera aí um pouquinho que eu vou desligar a câmera. Isso aqui. Desconfiem, tá? Porque a luz, ela tá ali, ela mostra, cara. Ela não tem do que se esconder. Olhem nos olhos, sintam a energia. Tem coisas muito estranhas, assim. E Tem vocês coisas. vão sentir. Eu já caí em roubadas assim, vocês não fazem ideia. Eu já contei para vocês aqui. Tem mais de 1.500 vídeos aqui nesse canal. Então tem várias fases do meu despertar, que as pessoas que me acompanham um pouquinho mais de tempo vão até identificar. E a gente acaba caindo, por quê? Mais uma vez eu bato naquela tecla. Porque o mal, ele vem lindo, disfarçado de Sim. luz. Vamos lá para a nave, mãe. Eu vou dar, Paula, para o pessoal um exemplo de como identificar isso, tá? Legal, isso é muito bom. Porque muita gente fala assim, ah, agora eu fiquei com medo, fiquei preocupado. Não precisam ficar preocupados, a gente trabalha com consciência, tá? É assim que o seu ser vai entendendo e vai agindo. Se caiu lá atrás, a Paula acabou de dizer, ela caiu, eu já caí também, acredito que todo mundo caiu, a gente segue. Só que o que eu já percebi um modus operandi disso, tá? Existem canais, ou existem, sei lá, pessoas, enfim, que você imagine que eles vão usar de inteligência. Então, vai ser vamos dizer, um canal ou alguém que traga muita luz, muito conhecimento, muita coisa e espalhe aquilo assim de forma linda. E aquilo junta uma galera. E daqui a pouco ele joga o medo. Tá? Alguns alunos de alguns cursos, dá dois exemplos de duas perguntas que vieram me fazer, tá? Alunos meus. Aí eu vi um vídeo em um canal que onde falava que o exército da luz aqui na Terra ele equivalia ao exército da Alemanha, para fazer um comparativo. E o das sombras era o resto do mundo todo, e que a gente estava aqui preso. Aí, se você olhasse os vídeos anteriores, todas as coisas anteriores, eram de luz, para depois vir e fazer esse movimento. Outro jeito de. Então, identifiquem dessa forma. A luz jamais vai vir com essas linguagens, com essas coisas, com esse tipo de situação. Estava um tempo. Existe um mantra chamado mantra Kodosh. Esse mantra, inclusive, faz parte do sistema arcturiano. Aí foi lá, não sei quem, também postou lá dizendo que quando você fazia esse mantra, você se associava com forças das trevas. Nossa, pelo contrário, né? Então, existem modos operantes que ficam perceptíveis assim para você detectar. Mas a energia ela não mente. Essa é a principal. Você olha nos olhos, você sente, você vê, você busca e vai chegar um momento que é aquela coisa assim, um momento que você se abrir, se permitir conexões que você fazer, você vai entrar em determinada coisa, você não vai conseguir escutar 2, 3 minutos. Você diz, não, não sei por quê, eu entro lá, não vai. Perfeito. Eu também tenho as minhas identificações que eu fiz depois de cair várias vezes. Foi o que eu falei, eu já caí várias, gente. Não foi uma nem duas, foram muitas vezes. Porque eu também tenho um padrão assim de acreditar muito nas pessoas. Eu acredito muito, sempre fui assim. É muito engraçado porque eu sempre fui assim desde criança. Assim, falou comigo, eu tô acreditando. Tem gente que é o contrário, que desconfia de tudo. Até que prove ao contrário, eu sou aquela que eu acredito em tudo, até que prove ao contrário. Nessas eu caio, é óbvio, né? Mas não precisa ter medo de cair e nem desacreditar no ser humano, gente. Não. Não, Tá? Porque às você vai vezes, conversar, né? exato, e Aqui, às vezes pegando. aquela pessoa, ela não tem nem noção da gravidade do que ela tá falando, do que ela tá fazendo, do que ela tá Sim, disseminando. Às vezes nem ela sabe. são Ela só usados, tá né? ali como marionetezinho, diabretezinho, que nem diz a minha amiga Luciane Machado, ela fala que é diabetes, que Sendo são usados, usados e não sabem disso. não sabem.
Aqui tem esse comentário da Jaqueline, que ela coloca assim, ó, vários terapeutas fazendo meditações, nos ensinando como meditar. O que que acontece, né? Eu até já fiz lá no Instagram, em outros locais, explicando assim, como você escolhe um terapeuta, como você escolhe, enfim, tudo isso. Você vai, tem uma meditação, você vai lá e olha os comentários de quem fez. Você vê quem fez. Eu coloquei o sistema ashtariano ali, coloquei algumas coisas que estão sendo disponibilizadas para o pessoal. Inclusive, eu falei, vamos colocar ali, cada um coloque os seus relatos, as suas coisas, para você ver. Ah, uma Sim. galera está fazendo, está se sentindo bem? Opa, aqui é uma coisa que eu posso dar uma atenção. Tá? Exato. Ou você conhece alguém, ah, conheci tal terapeuta, isso, aquilo, a fulano já fez, foi ótimo, outro também, não sei o quê. Tem lá a cara da pessoa, tem, entende? A pessoa se mostra lá, tem muita informação sobre ela. É esse tipo de Sim, coisa que você a vai observando transparência. isso e vai Transparência. pegando a energia. Você vai pegando a energia para sentir. Isso É aí, isso. você vai e consulta teu coração. Teu coração, ele não pode sentir medo. O teu coração também, outra coisa muito interessante que eles aplicam em nós é ficar lustrando o teu ego. Quando alguém se aproximar de ti, ficar, você é um fractal do Astar, você é a luz da terra. O teu canal é o oficial, não tem para ninguém, só tem você no planeta. Para. A luz também não faz isso. Não. É Eles agem claro em que não vai te silêncio, pôr, né? não te põe para baixo, mas também não vai dizer que tu é o suprassumo na terra. Para. Não é isso. Só que como estamos humanos, a nossa tendência, quando não estamos vigilantes, é opa, já dá aquele negócio. Ai, meu Deus, será que eu sou isso, que eu sou aquilo? Entende? Eles têm uma tecnologia muito avançada, então eles te conhecem, eles sabem onde te pegar. Sabe qual é o teu estilo? Qual é a tua falha como humano? É, Porque você tá humano, você não lembra quem você é exatamente, você não tá pleno de seus poderes, você não tá plenamente consciente. Então eles te captam, opa, peraí, a Paula já sei, só que eu pego ela. Vai lá no computadorzinho dele, já tum, joga aquilo ali. Põe o diabetezinho dele para trabalhar, entendeu? Por quê? tenho Porque uma. a gente tá abrindo buraco na Matrix, quando a gente ajuda as pessoas. Exato, tem uma característica assim, você tocou em pontos muito importantes. Quando você pega, por exemplo, conheci alguns grupos de pessoas, tá? E aí entra essa questão toda do ego. Isso é uma coisa assim que todo mundo tem, não adianta, mas a gente vai, Sim, não é sabe. ruim, não é É, ruim. O ego é maravilhoso, desde que isso. esteja a serviço do eu sou, do Isso. coletivo. O que que acontece? Então eu percebi alguns grupos onde o pessoal começava a canalizar a mensagem. Daqui a pouco um canalizava o Asta, daqui a pouco outro canalizava o Sananda, daqui a pouco outro. E ficava, sabe, Competindo. uma competição e ver quem canalizava seres maiores. E aí um dia eu resolvi até abrir uma live. Nessa live eu comentei: olha, não sei se talvez não tenha um consciente, alguma coisa, mas eu nunca recebi canalização do Sananda, nem da Mãe Maria, nem ninguém. Eu canalizo aqui. O Zé ninguém canaliza, né? Então aqui eu canalizo esses seres que estão aqui trabalhando comigo mais próximo, né? E então isso também é uma coisa a gente observar. Como que vem? Porque você imagina a Sananda, pelo menos para mim, Sananda é um ser assim, ó, gigante. Quais linguagens ele usaria? Quais termos ele usaria? E precisaria Sananda, por exemplo, tanta, levar tanta mensagem assim com o nome dele. E outra Então, coisa, eu acho que o mais. Quando o canalizador. Não sou canalizadora eu só compartilho canalizações das pessoas aqui no canal. Já falei várias vezes, mas às vezes as pessoas confundem. O que que ocorre? O mais importante não é quem, mas o que a mensagem representa. Não é exato. quem.
é o quê? Então, na hora que você está ou vendo vídeo ou lendo uma canalização, não importa de quem ela seja, porque não é certeza absoluta, certo? Ninguém tem certeza absoluta, não tem como ter. Feminismo. Mas ela é carregada do quê? Ela é carregada do quê? Se for de amor, de força, de alegria, não importa quem seja, pode ser autor desconhecido, mas ela te deu um ânimo, uma alegria, uma força tão grande que não importa. Jesus está ali, mesmo que ele não tenha assinado. Se tem isso, tem amor, tem força, tem paz, tem alegria, ele está ali. Não precisa nem assinar. Agora, se está assinado lá, Miguel Arcanjo, Sananda, e te deixa com medo, porque o mundo vai acabar, porque isso vai acontecer, porque não sei o que, mas vai acontecer. Não é. Nem Miguel Arcanjo, né? Não é. Esquece. Abrindo e brecha para holograma, né? E também não precisa ir lá comentar. Ah, isso não é. Deixa lá. A gente não precisa fazer isso. Ó. É por isso, Paula, que tem. Você vai ver o seguinte, né? Eu andei postando algumas mensagens lá no meu canal do YouTube. Por exemplo, eu não sei se você conhece o Michael Love. Sim, conheço. Tá. Conheço Love, não, né? Já coloquei mensagens dele aqui também. Isso. Muitas pessoas não conhecem o Michael Love. Mas ele acompanho. Ele canaliza de anos, né? Isso. Eu acompanho o Michael Love há muitos anos. Eu também. O que acontece? Aí as pessoas, vamos dizer assim, comentaram lá, ah, mas você colocou lá por Michael Love, e será que ele... Aí o que eu expliquei para eles lá? Eu não fico assistindo todo mundo que tem. Durante esses anos todos eu fiz alguns filtros. Então tem pessoas que totalmente ressoam para mim as mensagens. Exatamente. E o Michael Love é um deles. Então assim, quando eu acabei trazendo essa mensagem, é porque no meu filtro, nas minhas coisas, ele ressoa comigo. Sim. Entende? E aí algumas pessoas... Ah, mas o fulano falou outra coisa. Ah, mas o ciclano falou... E eu digo assim, mas nem o ciclano, nem eu, nem o Michael, nem ninguém vai trazer tudo. Você não pega ninguém como ídolo. Você não tem, não pode ter ídolo. Não pode. Não pode, porque ninguém vai estar 100% dentro. Senão aquela pessoa seria o Sananda agora aqui e você segue ele... E muita gente canaliza o seu próprio eu superior e não sabe. Acha que é um ET, que é não sei o quê. Ele é mesmo um ET, só que é você mesmo. É muito legal isso, eu acho. E um dia a pessoa vai descobrir, ela vai entender. Até porque a nossa origem não é humana. A gente não foi criado e jogado aqui na Terra a primeira vez, não. A nossa origem realmente é extraterrestre, porque é de outro planeta. Então, muita gente canaliza alguns extraterrestres que são eles mesmos, no futuro, entre aspas, né, numa dimensão mais avançada já, trazendo mensagem para ele mesmo. Muito comum. Assim você complica a minha vida. Mas é isso que acontece com todo mundo, porque, só que as pessoas não sabem. Não sabem, porque eu andei fazendo umas lives também, onde o pessoal insiste em querer saber a minha origem, né? E eu digo assim, ah, tem uma orientação aqui da egrégora que, por segurança e tudo mais, não compartilho, embora eu já falei que sou de raio azul, que tem esse envolvimento com o comando Astra, uma série de coisas, enfim, mas... Algumas canalizações que eu coloquei lá, agora o pessoal vai lá fuçar para ver, né? Algumas que eu coloquei lá, elas estão assinadas com o nome do meu eu superior. Então. Porque eu já tinha essa consciência que então, eu estava me canalizando lá. Isso é muito. A tendência do ser humano agora, quando a gente estiver ativado com o nosso corpo de luz, com os nossos 12 chakras, é a gente fazer isso em tempo integral, normal, tipo, como se fosse uma antena mesmo, captando a mensagem, eles vão orientando a gente, ó, é assim, é assado, vai por aqui, por quê? Porque ele já sabe o caminho. Deixa eu te contar uma coisa engraçada, Paulo. Uma vez eu canalizei uma mensagem curta, geralmente eu canalizo mensagens mais curtas, e eu fui lá e compartilhei ela no Instagram. E assinei embaixo com o nome do meu eu superior.
Então, eu coloco. Então, as pessoas, todo mundo acha que isso é um outro ser, porque eu nunca falei isso, por exemplo. Acham que é um outro ser e eu sou um outro ser. E quando eu compartilhei essa mensagem, eu lembro que uma senhora lá do Rio de Janeiro, ela comentou embaixo assim: eu também canalizo esse ser. E aí eu até mandei para uma amiga minha, falei que eu achei engraçado, porque a pessoa estava canalizando eu mesmo também lá. Então. E aí você, pra você vê ter uma que noção. Que isso é possível também. E no meu entendimento, eu não, vamos dizer, não é que eu não entendi, mas eu não tinha ainda pensado nisso. Com certeza. Por quê? Porque conforme a gente vai expandindo, por isso que o processo é chamado de expansão, a gente vai como se fosse energeticamente agregando mais informação, mais pessoas, mais seres, a gente vai crescendo. Por isso que tem aquela máxima: todos somos um. Porque de fato isso é realidade. Então, sim, várias pessoas podem estar canalizando o teu eu superior, porque ele já está num outro nível de expansão. E ele continua expandindo também. E outra coisa, os nossos eu superiores é que criaram a gente que está aqui na Terra. Foi eles que fizeram isso. Que criaram o nosso corpo criogênico, cristalino, mental, emocional. Eles são capazes já de fazer isso. De criar seres para colocar em mundos tipo nosso. E aí, a gente agora está expandindo. Olha que doideira, como a gente cria seres que cria igual Deus. Por isso que é dito que Jesus falava: somos feitos à imagem e semelhança de Deus. Por quê? Porque Deus criou a gente para criar, desde lá de cima. E aí, agora, a gente ascensionando, a gente vai criar seres também. Para habitar outros mundos. Que mata a Entendeu? gente é a noção linear, né? A gente Porque, tem essa assim, dificuldade, claro. a noção linear, ela parece assim, pô, então vamos, se todo mundo vai criar, uma hora vai encher, né? Essa percepção que a gente tem. Mas olha quantos planetas, quantos sistemas, quantas galáxias. São 7 superuniversos, gente. Mas aí, isso que talvez a gente aqui, né, em 3D saiba, mas assim, você pega assim, o que é o infinito? Ixi! Entende? Então, mas dentro da linearidade, parece que a gente Coisa tem de doido. essa dificuldade, né? Se todo mundo faz isso, então vai encher. Aquela É. mesma coisa que se diz assim, então se todo mundo vai cocriar e vai ficar todo mundo rico, quem é que vai trabalhar, né? Então tem coisas que a linearidade nos Sim. confunde, nos... Porque No... tem o sistema para quê? Para te cortar as ideias. Opa, não, Isso. não, não. Isso você não pode. Isso você não. Isso você não tem direito. Isso você não pode. Imagina, você nunca vai ficar rico. Isso não te pertence. Isso não é para você. Você é muito velho, você é muito novo, você nasceu de família pobre. Isso tudo é a própria teia que nos prende e que nos impede de expandir. Você entendeu que sempre é para deixar a gente assim, ó, fechadinho na caixinha? Isso é Mas aquela. agora a gente tem a escolha de falar: eu não quero mais ficar preso na caixinha, não. Vou sair daqui. Não quero saber. A escolha é nossa. Se você tem uma visão bem linear, tá? Vou falar isso para quem tem mais dificuldade, assim, tipo, precisa ter um negócio. Por que que se fala tanto interno? Por que que se fala tanto você precisa fazer? Por que se fala tanto dos movimentos, e você subir o seu quociente, expandir, fazer, porque querendo ou não, vou dar um exemplo: a gente tem a malha energética aqui. A malha, pensem na malha energética. Os arcturianos chamam ela de grades axiatonais, linhas axiatonais, enfim, pense nisso. Vários fios ligam você nisso. Tá? Essa grade, ela foi controlada. A gente já comentou outras oportunidades, bombas Doppler, Stranglet, não são bombas, são etericamente meios de controle dessas grades. Tá? Conforme você vai expandindo, você vai desconectando. Imagine seu corpo, então, com vários fiozinhos, você vai Sim, cortando vários isso aí, deles. muito legal. Tá? É isso que você está fazendo, isso. Exatamente. Cada vez que a gente se une aqui
porque forma uma egrégora. Quando a gente se une num canal e conversa, a gente vai formando uma egrégora. Cada pessoa, não é só eu e o Henrique, cada um de vocês que estão aqui, 350 pessoas, cada um, tem uma egrégora gigante que a gente não faz ideia, mas é gigantesca. Gigantesca. De milhares de seres. E aí vai caindo ficha. Caiu ficha para mim agora, diferente do que caiu pro Henrique, diferente do que tá caindo para cada pessoa. Tem gente falando assim, ah, que confusão na minha cabeça. Ficha caindo. Quando a ficha cai, dá confusão mesmo, dá até dor de cabeça. Por quê? Porque são novas vias neurais, novos caminhos, novas conexões que você tá fazendo e vai caindo informação. Vai caindo informação. E aí acontece isso que o Henrique falou. Vai cortando. Uhum. E você pode trazer uma frase do Chico. O Chico Xavier, ele dizia o seguinte, quando você tem coisas acontecendo na sua vida, coisas, vamos dizer, que colocam você em situações que exigem movimentação, é porque as coisas estão acontecendo. Quando você está naquele marasmo tranquilo, aí você se preocupa. Sim, Então, exatamente. assim... Ah, eu tô sentindo dor de cabeça, tô sentindo isso, tô sentindo aquilo, tô não sei o que, tô não sei o que. Maravilha, você tá fazendo Tá movimentos. movimentando, exato. Agora, para quem não faz nada, nada Uhum. acontece. Não vai ter incômodo, não vai ficar confuso, não vai E... errar. As pessoas têm medo de errar, gente. O erro não existe, o que existe são aprendizados. Ai, meu Deus, eu fiz aquele casamento, deu tudo errado, casei 50 vezes. Meu Deus, eu tenho dedo podre. Não, você só descobriu 50 maneiras de relacionar-se com pessoas que não tiveram a ver com você. Só isso, você aprendeu alguma coisa. Existe aprendizado, não existe erro, gente. Não tem que ter medo de errar. Você tem que ter medo de ficar parado. Sabia que quando um espírito ele fica muito tempo parado, falando sem ser encarnado, o espírito ele vira um ovo, ele vira um ovoide. Até ele voltar a se movimentar e sair daquela casca de novo. Isso existe nos umbrais mais densos, os ovoides, porque eles pararam. É como se fosse a morte do espírito. Como não existe a morte do espírito, ele se fecha, se fecha, se fecha, se fecha como um ovo. Então você não tem que ter medo de acessar as informações e outra coisa, de saber quem você é. Porque todo segredo de tudo tá dentro, não tá fora. Essa que é a doideira do negócio. Aí tu fala, meu Exato. Deus, mas aonde? Aí tu vai futricando, tu vai futricando até a hora que tu achar. E cada futricação que tu faz é uma coisa que tu descobre. Exato. Tem uma aqui pegando a sol, né? Colocou, ninguém canaliza o seu Zé, né? A gente vai observando coisas conforme você vai se desconectando, então, desses fios. Você imagina, sei lá, se agora você ganhasse uma bolada em dinheiro e ficasse bebendo a sua limonada na beira da praia, sua alma está indo totalmente fora do que você pediu, acordou lá com ela, que é a experienciação. Então você vai estar transitando dentro de coisas que a sua alma tem necessidade de fazer, coisas que a sua alma precisa. Eu lembro que uma vez, eu não sei se eu já comentei, porque assim, às vezes eu me esqueço de coisas que eu já falei. Mas teve uma vez que eu estava muito irritado com tudo isso, com toda essa espiritualidade. E logo quando eu comecei, quem ajudou a fazer os trabalhos comigo foi o Pena Branca. E eu sabia o caboclo, Pena Branca. Eu sabia, conheci algumas pessoas que também tinham uma comunicação assim com ele. E na época eu fiz uma carta para ele. Era uma carta de demissão, dizendo que eu estava me demitindo. E eu Eu mandei imagino para. ele se rolando de rir do outro lado. Exatamente, foi isso que aconteceu. E mandei para essas três pessoas e falei: ó, o dia que vocês se conectarem com Pena Branca, por favor, entreguem isso aí. É lógico que ele riu, que ele fez tudo, Claro. mas assim, uma das coisas que eu comentava. Tá, era sobre eu não gostar da energia da onde eu estava alocado, vamos dizer, vivendo. E eu pensava assim, pô, tem uma galera que trabalha com espiritualidade, que isso, que aquilo,
que moram em praia, que eu estou aqui, tipo, desse jeito, né? Pensar. A resposta que me deram é o seguinte. Quando alguém tem um potencial, esse potencial vai ser usado onde ele é necessário. Então, assim, se você tem um potencial para estar num lugar que precisa desse potencial energético, é lá que você vai ser útil. Exatamente. E é assim que Sananda organiza as coisas. Então, exato, eu sempre digo, quando você analisa muita coisa, você pode fazer esse questionamento. Inclusive, para tudo isso que a gente falou, como Sananda organizaria? Como que ele colocaria pessoas para levar informação? Ele faria desse jeito? Ele faria daquele jeito? Olha os apóstolos dele, olha as pessoas que ele pegou como apóstolo. Isso, quando você pega governos, quando você pega coisas, você vai lá analisar assim, ah, mas fulano é do mal, o ciclano, não interessa, a gente não está aí para apontar dedos, mas você pode fazer, como é que Sananda organizaria tal situação? E eu até coloquei lá, acho que foi ontem ou anteontem, como eu estou em viagem também, parece que o tempo, nem estou por dentro do tempo. E... eu também estou numa confusão de tempo também, estou me sentindo assim. Mas eu coloquei, Paula, num history lá do meu canal, tá? Até depois, quem quiser ir lá, é henrique.gaspareto, lá no Instagram. Eu coloquei exatamente assim. A luz, ela trabalha de forma silenciosa. Tá? Só que muita gente espera um show pirotécnico de coisas que vão acontecer. E isso não vai existir, porque a movimentação ela é toda dentro de você. Então, se tem algum show pirotécnico para acontecer, é dentro de você e não fora, externo. Tá? É verdade. Então, assim, toda quando você vai buscar exatamente isso que você estava falando, movimentações, sensacionalismo, tudo mais, a luz ela trabalha mais em silêncio, sem um grande show pirotécnico. Então é aí que você começa a entender. Esse show, ele acontece de você para você. Isso. Por exemplo, quando eu pego e volto, sei lá, 10 anos, e analiso o Henrique de 10 anos atrás, esses dias eu até estava falando alguns defeitos meus em algumas lives. Daí eu disse, se você me largar no trânsito e buzinar atrás de mim, pode saber que eu viro o capeta com essa buzina. Então isso ainda é uma coisa que eu preciso olhar. Eu mas também descobri esses dias. Mas 10 anos atrás, aquele Henrique para o de hoje, eu sou super feliz com quem eu sou hoje. Sim. Então aí você começa a analisar como que o seu processo tem. Como que você está? Você está sendo feliz com isso? Está sendo de luz isso? Está sendo de medo? Como é que tá? Como é que eu me considero hoje? Lá atrás, como é que eu me considero hoje, no momento atual? Então aí você começa a ter um entendimento de coisas que talvez você possa ajustar no processo. Como eu disse, a buzina, cara, eu preciso ver isso, porque ali afloram instintos da gente. Sim, então, sim. É ali que precisa estar o olhar, né? Exatamente. Então, eu da minha parte aqui, Paulo, eu queria finalizar com essas reflexões para o pessoal. Como Sananda Maravilha. Organizaria isso? E também trazendo isso. Eu usei show pirotécnico, mas poderia ser até outras palavras, mas a gente não vai encontrar isso. Tá? A gente vai encontrar primeiro dentro da gente as mudanças. Ali que está o grande show, ali que está a grande transformação. Perfeito. O que a gente pode criar é um ambiente mais propício para que isso aconteça. Mas o que vai acontecer realmente é de dentro para fora. Isso não tenha dúvida. Maravilha. É isso, meus amores. Maravilhoso. Passou muito rápido. A gente está aqui 1h40 falando. Passou muito rápido mesmo. Eu estou chocada. Se você não assistiu desde o início, volta lá no começo da live e assiste. Compartilha se fez sentido para você, deixa o teu like, porque isso propaga esse conhecimento que muitas pessoas precisam ter para se sentir mais confortáveis neste exato momento. E eu quero agradecer muito ao Henrique mais uma vez. A porta sempre aberta para você vir aqui e
transmitir a tua luz, o teu conhecimento para toda a família Quântica e Desperte. Gratidão, gratidão, gratidão a vocês que ficaram aqui com a gente também, meus amores. A gratidão é minha por poder estar aqui, dividindo esse espaço com você e com todas as pessoas. É, a gente vai formando essa grande família, andando dentro dos caminhares. É como eu sempre digo, tem muitas vezes que a gente passa mais tempo com as nossas famílias aqui, onde a gente está trabalhando, está compartilhando, até do que com a nossa. Então, gratidão a todos, porque nós vamos formando essa grande família. E é isso, pessoal. Estou sempre aí, junto com a Paula também, e no que a gente puder ser contribuição também. É isso, gratidão. Até a próxima, então. Gratidão, e se inscrevam lá no canal do Henrique Gaspareto, que está aqui na descrição da live. Beijo, gente. Fiquem com Deus. Bom final de semana.